você que está online conosco, permaneça. Deus tem uma palavra no teu coração, meu amigo Giovanni. Deus abençoe. Levítico 23:15. Depois para vós contareis desde o dia seguinte ao sábado, desde o dia em que o Senhor sumiu. Trouxerdes o molho da oferta movida. É só ali mesmo, deve estar com algum mau contato. 7 semanas inteiras serão a igreja. O próximo. Quantos dias? E outra oferta. Eu falo 50, vocês dizem outra oferta. 50. Outra oferta. Pode se sentar em nome de Jesus. A legislação mosaica, ela incluía tanto festividades individuais como nacionais, quanto festividades que eram ocasiões de regozijo, sacrifício, adoração. Muito daquilo que temos visto nestas semanas está em Levítico e fala esse capítulo de ocasiões individuais como ritos, sacrifícios oferecidos por pessoas. Este capítulo 23, ele faz referência às festas nacionais de Israel. Capítulo 23 de Levítico é um relato unificado, mais completo das festividades, do ponto de vista do seu correlacionamento com o calendário religioso. Capítulo 28 de Números, na verdade, também existe conteúdos que não estão registrados aqui no 23, mas dentro do contexto, esse 23 é o mais completo acerca do assunto. Uma vez que Israel entrou na terra de Canaã, 3 grandes festas do ano, pães ázimos, né, a Páscoa, a primícia, colheita, tabernáculo, essas festas passaram a ser ocasiões de peregrinação ao santuário central por parte dos varões israelitas. Existe uma divisão das festas por ano e, dentro do conceito da primavera e do verão, existe a Páscoa, os pães ázimos, primícias, e então se conta ali os 50 dias para a festa das semanas. Quando se chega o outono, existe a festa do 7º mês, as trombetas, dia de expiação e festa do tabernáculo. Dentro desse assunto de celebração, de festa, dentro dessas semanas, vai ser tratado aqui as concentrações sagradas, certo? Do povo de Israel. E não somente festas individuais, particulares, mas um ajuntamento do povo que decidiu celebrar e festejar o Senhor. Antes da entrada de Israel na terra de Canaã, elas eram efetuadas em santuários locais. Quando Jerusalém se tornou a principal capital, uma nação unida, então ela se tornou o centro religioso. Quando Israel foi para o cativeiro, as sinagogas tornaram-se pequenos centros de adoração, e em tempos posteriores, essas festividades eram efetuadas de maneira simbólica, conforme se vê até hoje no meio dos judeus. A trombeta toca toda vez que chega a época da festa, convidando, anunciando, e isso já é de costume. Até em dias de culto, o responsável pela sinagoga tinha a incumbência de tocar a trombeta para anunciar que o dia de adorar estava chegando. E essas ocasiões eram santas porque as festas serviam para santificar
separar, juntar o povo guardado, separado do Senhor, colocando em suas mentes o caminho de Deus, a presença do Senhor. Israel precisava contar com uma adoração nacional e não apenas uma adoração individual, porque ambas as formas de adoração tinham suas funções, mas a nacional unificava os adoradores, tornando uma só festa, uma só assembleia, um único povo, uma única celebração. Não era cada um fazer como queria, da forma que achava e no dia que quisesse. Existia um ritual já preparado, um costume. Existia um dia separado. Existia todo um cronograma. Porque as coisas de Deus não é do jeito que você quer. Existem princípios que precisam ser adotados. Mas ninguém está fazendo, eu vou fazer do meu jeito. É melhor você não fazer do que fazer de qualquer maneira. Porque Deus não aceita as coisas de qualquer maneira e nem em qualquer lugar. Deus tem seus princípios que não podem ser quebrados. E as coisas de Deus precisam ser feitas da forma certa. Israel precisa se juntar como nação. Precisa ter um horário, precisa ter um dia. Precisa ter um momento que eles vão se levantar ou se curvar. Mas na verdade vão de alguma forma celebrar. Essa festa de Pentecostes, semana, colheita. Era a festa onde eles expressavam alegria e davam ações de graça pela bênção divina na sua terra, através da colheita. Israel celebra por quê? Porque só quem planta sabe o valor que tem a semente brotar. Quem não joga a semente na terra nunca vai se alegrar quando vê o fruto aparecer. Nunca vai entender o choro quando vê a chuva não cair. Nunca vai entender a decepção de uma semente que não produziu, porque não teve trabalho de semear. Mas quem é semeador sabe o valor que tem o investimento, o esforço que foi feito para aquilo ali ser lançado, o que foi necessário se abrir mão para comprar a semente, crendo que aquilo que eu abro mão hoje vai proporcionar o que eu preciso amanhã. E isso é uma realidade. Israel celebra a abundância de trigo e cevada, entre outros cereais produzidos em seu campo. A geografia do Antigo Oriente Médio pode explicar melhor por que tem tanta festa. Porque dentro do contexto aqui, boa parte das terras de Israel é cercada por deserto, é cercada por pedregais. E isso impede o solo de produzir. Mas Israel é um povo que tem a bênção. E quem tem a bênção não depende do solo. Quem tem a bênção depende da bênção. Oh, glória a Jesus. Levante a tua mão, porque eu quero profetizar a primeira verdade para você nesta noite. Independente de onde você esteja, não é o lugar que vai te fazer, mas é a bênção que Deus liberou sobre você e a sua casa. Alguém pode olhar, mas na situação que você está, não tem como acontecer. E eu vim lhe dizer que vai acontecer. Mas no bairro que você mora, não tem como acontecer. Mas Deus me trouxe para lhe dizer, vai acontecer. Mas o recurso que você tem, não tem como você romper. E Deus lhe deu essa oportunidade para você levantar a mão se você quer. Porque Deus está dizendo, independente dos teus recursos, Deus vai fazer acontecer. Não é por causa da terra, não é por causa do lugar, é por causa da bênção que Deus está liberando sobre você e a sua casa. Oh, glória a Jesus. Oh, glória a Jesus. Existe uma bênção liberada e a terra pode ter pedra. Você vê que Jesus conta a parábola e aí quem sai a semear, joga a semente e cai nos pedregais. As ruas, né, da Palestina, muito delas, né? Hoje a gente tem aqui, em alguns lugares ainda, o paralelepípedo, né? E quem olhava as ruas assim, imaginavam que elas todas eram de barro, mas na verdade a poeira vinha por cima, e quem tem calçada e não varre, a calçada vira de barro de novo, né? Dá até mato, já viu? Tem umas calçadas que quando chove dá matinho. Mas é um matinho como Jesus contou na parábola, ele cresce rápido porque ali fica conservado ali, acumulado água, mas qualquer mão que pega ali arranca, porque não teve como atravessar a porção ali para chegar à terra e formar a raiz. A raiz é superficial, tem aparência que está vivo, mas não tem raiz.
Tem aparência que está vivo, mas não tem vida. Se qualquer coisa arranca do lugar. E Israel tinha essa dificuldade. Não era qualquer lugar que eles lançavam a semente brotava. Mas por que que Israel então celebrava e todo ano? A festa não era uma vez em 10 anos, uma vez em 15 anos, uma vez quando der a semente, quando a semente brotar, vocês fazem a festa. Não, anualmente tinha um dia certo. Então isso aqui não é uma bênção que acontece vez ou outra. Isso aqui não é uma bênção que acontece ocasionalmente. Não, isso aqui é uma bênção que tinha dia e hora marcado para acontecer. Oh, glória a Deus. Eu não sei se você está entendendo nessa noite o que Deus está liberando sobre nós, mas alguém está pensando que é sorte, alguém está pensando como pode, alguém está pensando não vai conseguir, alguém está dizendo não vai chegar, mas Deus já determinou e acontece uma vez, e alguém diz foi sorte, Deus faz outra vez, e alguém diz não acredito, Deus faz a terceira vez, mas aquele incrédulo vai se converter através de você, porque a bênção de Deus vai permanecer sobre a tua vida. Semente lançada. A geografia é contrário. E quem é que não vive isso aqui? O projeto está no papel e alguém diz, com essa geografia aí, não sai do papel não. Esse projeto que você tem aí, aqui, não tem como isso dar certo. Geografia. Dentro do conceito deles, qualquer desastre climático poderia causar uma fome intensa no povo. Então, quando a colheita aparecia, era uma explosão de alegria. O povo crente, motivo de gratidão a Deus pela colheita, pela doação na terra. Como a terra é um bem comum, a festa era aberta, né? A celebração, a colheita, a alegria, e entrava trabalhador, e entrava prosélito, e entrava escravo, e entrava gentil, porque só não entra na tua festa, a gente só não entra em festa de quem tem a mão mirrada, porque quem tem a mão aberta chama mesmo. E alguém diz, não vai dar, dá sim, pode mandar vir. E bota água no feijão, mas todo mundo vai comer. É, irmão, que coisa de crente é assim. É prosperidade, a farinha não acaba, o azeite não termina, oh, glória a Deus. Existem pessoas que ficam preocupadas, mas se fulano vir aqui, vai ver, vou ter que dar alguma coisa, mas se fulano entrar, eu vou ser lesado, eu vou ter gasto. Não se preocupa com gasto, se preocupa com a bênção. Se a viúva se preocupasse com o gasto que o profeta iria produzir para ela, ela não teria fartura de farinha e nem azeite na panela, era graveto comer e morrer. Mas quando ela não se preocupou, meu irmão, enquanto você não tirar o dinheiro do teu coração, Deus nunca vai liberar prosperidade sobre a tua vida. O que eu preciso fazer é abençoar os servos de Deus, abençoar o reino de Deus, seja grato a tudo que Deus tem feito, e Deus vai manter tudo aquilo que Ele tem te prometido. Ultimamente eu tenho me preocupado muito com isso. Porque eu cheguei à conclusão que se Deus perceber que a gente gosta do dinheiro, Ele não dá. Pastor André, esse dia eu estava em casa, e não adianta, que eu já fiz isso, eu fingi que não gosto. Falei, não gosto não. Isso aqui para mim não é nada. Eu fiquei pensando, se a Giovana pegar e rasgar, eu surto. Não é? Não, dinheiro para mim não é nada. Ele perde R$2 e ele anda 3 quilômetros procurando. Mas como a gente pede a Deus e como a gente dá pouco, irmão. O cenário poderia ser fome, mas a festa era aberta. E aí eu falo só um pouquinho de festa e celebração. Celebração significa realização solene, formalização, homenagem, comemoração, festejo, celebração. Quem está em celebração, logicamente está celebrando. E celebrando vem do verbo celebrar, que é o mesmo que promover, enaltecer. Então quem celebra, promove. Não se autopromove. Porque
tem umas celebrações aí que são estranhas. A gente vê todo mundo, menos Deus. E aí você está confundindo celebração, porque celebração é promover, não se autopromover. O povo de Israel gostava de celebrar, comemorar, festejar. Até porque Deus gosta de festa. Diga para quem está assim, Deus gosta de festa. Deus gosta. A pastora Carla pregou aqui, eu estava ali. O que Deus falou? Libera o povo para ir para o deserto. Para quê? Para fazer festa. Eles vão festejar a mim lá no deserto. E isso é interessante, que Deus gosta tanto de festa que Ele promove festa até no deserto. Não, a nossa natureza não consegue dimensionar fazer festa em deserto. O teu vizinho não consegue engolir ver você fazendo festa no deserto. Aí eu vou falar, tem até crente que não engole? Tem. Esses dias estava me contando na prova, está fazendo festa. É. Se ele passar na tua rua e ver a fumaça, já era. Olha lá. Que prova é essa fazendo churrasco? Festa. E Deus tem esse poder de fazer a gente celebrar no deserto. Deus tem esse poder extraordinário de fazer você ser promovido no deserto. Deus tem esse poder, porque quem honra Ele no deserto tem provisão. Ô, glória a Deus, irmão, quem é fiel não tem como, a provisão faz parte da sua vida. Quando você se preocupa tanto com as coisas e menos com as coisas de Deus, Deus Ele inverte o quadro. É por isso que Ele já deixou registrado: se preocupa com o reino, vai fazer a minha obra, vai orar. E o meu deserto, fica tranquilo, porque tem banquete chegando para você nesse deserto. Alguém não vai entender como é que conseguiu, como é que comprou, como é que adquiriu. Mas aquilo ali é caminhão de mudança, no meio do deserto, no meio de uma crise, no meio de uma pandemia, o caminhão está parando, a máquina parou, a Casa Bahia chegou, os móveis estão sendo trocados. O que é aquilo que ela está fazendo no quintal? É fogueira, é sofá velho, é guarda-roupa velho. E o que é isso? É Deus causando festa no deserto do seu povo. Levanta a mão para celebrar, Devip, porque o nosso Deus é um Deus que promove festa no nosso deserto. Levanta a mão, porque eu quero profetizar. Deus vai liberar um vento na tua direção. Isso, dá glória. Levanta as duas mãos, porque uma é pouco. Deus vai liberar um vento na direção da tua casa. Mas esse vento é de celebração. Se prepare, porque Deus vai fazer chover no teu deserto. Quem acredita nessa palavra, levanta a mão, porque vai ter chuva sobre a tua semente. Celebre nessa noite, celebra Ele. Só você que já tem percebido a bênção de Deus em meio ao caos, celebre a Ele nessa noite. Oh, glória a Deus, cadê a Devip adorando a Deus nessa noite? A glória a Deus e aleluia. O diabo não consegue entender. Ele bota crise em cima de crise, dívida em cima de dívida. Mas você não sai da fila da loteria, você não sai da fila do banco. E alguém está olhando e está dizendo: como pode? O nosso Deus é um Deus que promove festa no nosso deserto. Tem festa aqui. Fale para quem está ao seu lado: me chama. Isso, fale com mais autoridade. Fala: me chama. Me chama para o culto de ação de graça. Fala para ele: me chama.
Ô, glória a Jesus, pega na mão dele. Se você tá de, vem de casa com ele, está sentado lá, já esbarrou, segura na mão dele e fala: me chama para a festa, porque vai chover no teu. Eu não sei quem está acreditando nisso aqui. Ô, glória a Deus, eu não sei quem vai poder testemunhar. Ô, glória a Deus, porque até testemunhar o povo não quer mais. O povo quer receber e quer ficar de boca fechada. Mas se você quer na palavra, a Bíblia diz: crê no Senhor vosso Deus e estarás seguro, crê nos seus profetas e prosperarás. Se você quer dar um salto desse banco, ô glória, porque a festa vai acontecer no teu deserto. Glória a Deus e aleluia, glória a Deus e aleluia. Cada glória que você dá, Deus manda chuva no teu deserto. Cada língua estranha que você fala, Deus manda chuva no teu deserto. Se alegre, celebre nessa noite, porque tem chuva para cair na nossa terra. Isso. Celebre, eu não vou demorar não, estou preocupado hoje não. Celebre nessa noite, porque, ô glória, muita ingratidão guardada dentro do peito. Ô glória a Deus, você está de pé, você está com saúde, Deus guardou a tua casa, Deus tem te mantido com vida, o fôlego de vida está no teu nariz. Ô glória, então levanta a mão e celebre a Ele nessa noite. Eu não sei se você tem disposição para isso, mas se eu fosse você, eu celebrava. O meu momento é desfavorável, celebre. Eu tô sem saída, celebre. Porque a causa da colheita não era a semente na terra, era a chuva no céu. Isaías disse que assim como a chuva e a neve desce do céu, ela não tornam, sem antes regar a terra para fazer brotar, produzir. Isso aí é uma lei irrevogável. A chuva que desce não pode subir. A chuva que desce não para no meio do caminho. Não tem como Deus falar. O que Deus está usando é alegoria aqui, dentro de uma verdade irrevogável. Quando eu libero a gota do céu, ela tem que tocar na terra. Não tem como ela parar no meio do caminho, frear. E ele vai dizer: assim como a gota de água sai daqui e toca na terra, assim é a minha palavra. Se você sente a chuva aí embaixo, se prepara, porque a minha palavra também não volta vazia antes de fazer o que me apraz e prosperar para aquilo que foi enviada. Só que celebração incomoda. Diga para quem está só: celebração incomoda. É só você lembrar de Mical. Ficou irritadinha porque viu Davi dançando. Ficou magoadinha. E por que ela ficou magoada? Porque não estava na batalha. Porque quem se limita em ficar em casa nunca vai ver os milagres que acontecem no meio das nossas guerras. E alguém está olhando para você e está dizendo: não sei por que ela está tão alegre hoje. É porque tu não estava no meio da guerra.
Oh, glória a Deus. Eu não sei porquê. Só porque o irmão levantou aqui, eu vou falar. Eu não sei porquê que ele está com essa mão levantada, desempregado, dando glória a Deus. É porque você não está no meio da guerra. Oh, glória a Deus. O emprego não me faz, mas a minha adoração tem poder de me promover. Eu posso estar desempregado, eu posso estar passando por dificuldade. E isso eu falo no mundo, no modo geral. Você pode estar passando por necessidade, pode estar enfermo, pode estar desempregado, mas mesmo assim você tem motivo para levantar a mão e dar glória, porque alguém pode não entender e olhar, mas está enfermo dando glória. É porque só eu sei a dor que eu estou sentindo, e mesmo assim Deus está me sustentando. Então celebre nessa noite. Só se incomoda com celebração quem não sai de casa. A celebração depende de ganho. Celebração é mais estabilidade espiritual e sentimental do que ganho. Celebração não condiz só com ganho. Ganhei, vou celebrar. Porque pessoas celebram o mesmo acontecimento de forma diferente. E como que isso acontece? Mediante a como essa pessoa está bem resolvida emocionalmente. Vamos lá? Saiu a lista do desemprego. Tem gente que fica desesperado. Tenta achar um culpado. É todo mundo menos ele. Mas quem celebra? Se meu nome está ali, é porque Deus já tem algo melhor para mim. Sim ou não? Isso vale para qualquer coisa. Estou magoadinho porque acabou o relacionamento. Eu não estou falando casamento, foi um relacionamento. Mas quem está bem resolvido sabe, é porque é esse evento. É, até porque tem gente que, quando era mais jovem, né? Chorou e tudo. Se não for com ele, eu não caso com mais ninguém. Eu odeio minha mãe, eu odeio meu pai. Eu vou embora de casa. Não lavava nem a própria roupa e ia embora de casa. Tem gente que é agressivo. Eu vou me matar. Só que o tempo passou, né? O tempo passou, você se estruturou emocionalmente. Hoje tu passa por ele na rua e fala, Jesus, que livramento. Senhor, como tu é bom. Roubaram meu carro. Vou desviar. Não é possível. Deus não viu. Deus não me guardou, Deus não me livrou. Roubaram meu carro. Deus vai me dar o melhor. Deus viu meu sofrimento. A forma como você celebra, denuncia como você está por dentro. Porque quem é bem resolvido é, e tem gente que tenta te convencer a ficar de luto. Não, irmã, tu não está bem, não. Quando tu sai, fala assim, ó, afetou a mente. Aí, mano, ó, ela ainda não caiu em si. Eu já vi gente, Elon, no sepultamento pregar. Mãe que acabou de perder o filho, falar aí, ó, tá vendo? Isso aí é o fim de vocês. Se vocês não se converter. O que é isso, gente? Que loucura é? Alguém vai falar, ih, atingiu. Mas não. É alguém que sabe o Deus que serve. Sabe que nada sai do seu controle. E por que que eu, pregador, fico todo desesperado? Porque o diabo sabe o teu ponto fraco e tenta usar isso para te fazer ele se levantar contra o teu próprio Senhor. Mas quem é bem resolvido espiritualmente, no sentimental, as coisas acontecem, ele está como Jó. Eu sei que meu Redentor vive e ele vai se levantar. Vai. Então celebração independe de ganho, de subir, de descer. Quem é crente de verdade, na verdade, quando desce, celebra até mais. Porque sabe que uma hora chega no fundo.
Mas pregador, eu estou muito fundo. Então se alegra, porque não tem mais para onde descer. Só tem uma saída para você. Cada um se expressa de uma forma. Após a celebração da Páscoa, dos pães sem fermento, da primícia, Deus autoriza o povo agora a voltar a fazer os seus afazeres. Já celebraram, já sacrificaram o cordeiro, já comeram o pão sem fermento, já lembraram da saída do Egito, já primiciaram. Agora vocês vão ter um intervalo. Vocês vão ficar só com uma preocupação. E foi a preocupação que eu vim liberar sobre vocês hoje. Qual é a preocupação do povo agora? Contar os dias. A preocupação que Deus vai lançar sobre o povo é o seguinte: agora você conta os dias. Pode voltar a fazer tudo o que vocês fazem. Quantos dias? Quantas semanas? Marca lá os sábados. Porque depois de 50 dias vocês vão voltar. Mas não vão voltar como vocês estão indo. Irmão, eu não sei quanto vocês. Certo? Meu pastor está aqui, me conhece desde os 14 anos. Mas a gente gosta de receber através da palavra, né? Sim ou não? Palavra é a profecia mãe. Mas quando o profeta marcha na nossa direção, dá uma alegria, não dá? Dá. Dá. Quando ele entra no teu banco, então, você quase levanta para agarrar ele. Pode falar, Senhor. Fala que a tua serva ouve. Eu não sei se já aconteceu com você, mano. Do profeta falar com quem está do teu lado. Falar com quem está do outro lado. Você quase segurou, quase que tu deu o braço assim, ó. Tem gente que quer tanto ouvir a voz de Deus que o profeta está entregando para um e ele está chorando. Quando ele abre o olho, que ele vê que não é nem ele. Pensei que era para mim. É o desespero. É, de ouvir Deus. É a vontade de celebrar. Mas ouvir Deus falar com a gente já é bom, sim ou não? Sim. Mas quando o profeta fala, quantos dias? Irmão, eu estava no culto esses dias, o profeta usou lá, Deus usou o profeta falou para o rapaz. Ele entregou algo para mim e falou, vou fazer. Eu já fiquei feliz que ele falou, ainda esse ano. Eu falei, legal. Mas para o irmão lá, ele falou, 18 dias. Eu falei, que isso? Preconceito é esse. Quando ele falou 18 dias, até eu contei. Eu falei, vai ser sábado ou domingo? Deixa eu... Irmão, alguém que já teve essa oportunidade? Como Deus usava e apresentava-se. Abraão, daqui a um ano. E o Eli que se põe na posição e diz que Deus conceda a tua petição. E faz o bolo para mim, e pega uma água aí, pode ficar tranquilo que quando tu voltar lá, vai brotar da panela. Deus olhou para o povo e disse assim, fica tranquilo, porque não vai demorar. Versículo 17. Trazei das vossas casas o pão para ser oferecido em gesto ritual de apresentação. Feito em duas partes, com o equivalente a dois jarros da melhor farinha. Dá? Dá? Não é pior não, é porque é para Deus, né? Da melhor farinha. Cozidos com fermento. Com oferta movida das primícias dos frutos ao Senhor. O texto está bem claro, Deus está dizendo, trazei das vossas casas. Trazei das vossas... Eu não sei se você sabe... Mas é de lá que vai sair. É não, porque você olha para a tua realidade e você diz, de lá não tem como. Mas Deus estava liberando sobre o povo que ia celebrar. Vai ser da tua casa.
Não. E alguém está batendo no peito e está dizendo, vai ser através de mim que ela vai chegar. E Deus lhe trouxe aqui para dizer, não, vai ser da tua casa que vai sair. Mas pregador, você não sabe a minha realidade. Então levanta a mão porque eu quero profetizar. Se prepara porque vai ser de lá, vai vir de lá. O povo tinha que voltar de casa com aquilo que ia entregar. Tinha que vir, mas vim preparada. E eu lhe pergunto, como é que você veio? Porque celebrar todo mundo quer. Mas pergunte aí a quem está do seu lado, você veio preparado? Pergunte a ele, você veio de casa? E por que que tem que vir de lá? Porque é lá que a bênção vai parar. Perceba que Deus deu a eles um alívio. Conta. 7 semanas, 7 sábados. 50 dias. A partir das 18 horas, você começa a contar. Vai bater. E por que que eles voltaram a fazer isso? Porque a festa, a celebração não escraviza ninguém. O reino de Deus não escraviza ninguém. Celebrar a Deus não escraviza ninguém. Eles voltaram, eles eram liberados por Deus a voltar às suas casas. Então o povo que ia tinha casa. Ninguém perdia a casa. O povo que ia tinha semente. Porque senão ninguém plantava. O povo que ia tinha colheitas a ser feita. Porque estavam debaixo da bênção de Deus. Existem pessoas que não se envolvem com tudo aquilo que está acontecendo porque acham que se envolver e for beneficiado, se tornarão escravo. Uma vez que Deus fizer alguma coisa na minha vida e alguém souber que foi lá, eles vão achar que eu sou devedor lá, à casa, ao reino. Eu não vou ter mais a minha liberdade. Só que quem escraviza não é o reino, quem escraviza é o pecado. Jesus, ao contrário, veio para libertar. E se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis? Mas isso acontece? Acontece. É só você lembrar dos 10 leprosos. Quantos foram curados? Quantos voltaram? E por que um volta? Por vários motivos. Eu destaco só um para fazer você pensar comigo, que eu estou caminhando aqui. O que volta, ele volta para ser grato. Porque no caminho ele percebeu que algo aconteceu. Porque quem crê na palavra não precisa nem chegar em casa. Quando Jesus falou, vai lá. Quem mandou fui eu, gente. Quem mandou foi Jesus. Então tinha 10, mas um era diferente. Os 10 estavam preocupados. Eu vou lá, eu vou. Ó, uma das preocupações. Se eu vou lá no sacerdote, eu tenho que ter oferta. Como é que eu dou oferta se eu não trabalho? É igual o leproso, né, de Mateus 8. Ele vai chegar perto de Jesus e vai dizer, se tu quiseres, tu me cura. Jesus falou, quero. Qual é o problema dele? A lepra de Jesus, a solução. Jesus quer solucionar? Quer. Mas o que Jesus falou? Vai lá agora e dá oferta. Mas calma aí, como é que eu dou oferta se eu estava no leprosário? Aí tu dá teu jeito. Porque o que tu não podia fazer, eu fiz por você. Agora o que você pode fazer, você faz. O problema é que a gente quer que Jesus faça tudo. Jesus liberou a palavra sobre os 10 e eles foram. Obedecendo. Só que o problema não é só você ir. É como você vai. 9 estava andando, eu vou lá, pensando, o que eu vou fazer, como eu vou fazer, como eu vou chegar, como eu vou entrar, e se eu chegar lá e não tiver bom, e se eu chegar lá e não tiver curado, mas um foi andando assim, ó. A Bíblia diz que ele observando viu, e quando viu parou. Por que ele parou? Porque não valeria ir além. E às vezes é nisso que a gente se perde. Quando a gente vê que está melhorando e vai embora.
não consegue ter a consciência de reconhecer, só melhorei porque eu estava perto. Então não vou correr o risco mais de me distanciar, vou voltar. Porque se eu andei até aqui, ele já fez isso, imagina se eu parar do lado dele. Isso que não voltam, queria recuperar a vida, o tempo perdido, os negócios, a família, sociedades, amigos, as coisas que ninguém fez, os valores que se ele morresse no leprosário não ia ter, não ia valer a pena. Mas o que passa na cabeça, quem sabe, é se eu voltar, ele vai saber que foi ele que me curou. Mas não foi mesmo? Qual o problema de dar honra a quem merece honra? Mas se alguém souber, a irmã vai saber que foi ela que me orou. Misericórdia, né? Mas se eu testemunhar, o povo vai saber que eu ganhei. Mas se eu contar, vai todo mundo ficar sabendo. Então seja os 9. O que voltou, recebeu mais. O que celebrou pela vitória, recebeu mais. E na verdade não se tornou escravo, porque Jesus falou, pode ir, vá em paz. Mas e os 9 que não voltam? Não queriam ser escravo e se tornaram escravo, porque não voltaram para agradecer, a mente escraviza. Aí te vê na rua, atravessa de calçada. Aí te vê na loja, nem entra. Por quê? Porque tem assunto mal resolvido. Tentou ser livre, mas acabou sendo escravo. Então o que a gente precisa fazer? É se lançar. É aproveitar o ambiente favorável. É entender que existe um lugar que é o melhor lugar para a gente estar. Se só em vir já aconteceu algo, imagina se você ficar. Depois da celebração, eles saíam dali, mas já saíam diferente de como chegaram. Porque quem chega para celebrar, entregar, cultuar, nunca volta para casa da mesma maneira. Eu não vi a forma que você chegou, mas eu estou vendo a forma que você vai sair. Alguém lá viu a forma que você veio, mas vai se surpreender com a forma que você vai voltar. Diga para quem está do seu lado, ó, respira fundo. Isso, fala para ele, ó, não é soberba não, ó, cabeça em pé, fala para a cabeça em pé. Isso, vai entrar para casa caído, não, jogado, puxou não, a cabeça em pé, balançando rebelde, ó. Alguém vai perguntar, tá pensando que tá em Copacabana? Tô vindo da benção, tô vindo direto uma palavra no coração. Deus falou que vai fazer chover no meu deserto. Deus garantiu o meu processo de colheita. Eles sabiam. Sabiam que tinha que voltar como oferta para Deus. Em que se baseia esse momento? Momento de gratidão. Que o povo reconhece e entrega, declara. Que através daquela entrega, eles estão declarando que realmente Deus é dono da terra, da colheita. E eles são alvo do fruto e da bênção de Deus. Após 50 dias é hora de voltar. Diga para quem está ao seu lado, é hora de voltar. Só que eles não estão voltando de mão vazia. Aquele povo que estava envolvido na festa e creu na palavra e estava contando os dias. Porque isso aqui não acontece na vida de quem não conta. É contar os dias e agir em cima da palavra. Se Deus falou que vai acontecer, eu vou lançar a semente. Mas aqui é deserto, mas eu vou lançar a semente, porque eu não estou olhando pela minha vista, eu ando pelo que eu escuto. Deus falou, lança a semente e conta os dias. 50 dias é hora de voltar. Só que eles estão voltando agora com os molhos. O fruto da colheita. E tem gente que nunca vai entender o que você faz aqui, porque tem gente que acha que aqui é lugar só de perder. Olha para você e fala, já vai para a igreja dar dinheiro, né? Já vai para a igreja perder mais uma vez. Já vai para a igreja lá ser bobo, ser besta. Só que quem participa do convívio aqui sabe que aqui não é lugar de perda. O evangelho é perder para ganhar. Mas o investimento no reino é ganhar sobre ganhar.
Quando você investe no reino, não tem como. Por falar em reino e investimento, eu soube que vai ter um almoço lá na sede. Estou sabendo. A senhora não esquece de mim, não. Tá? Pastora Vanna está aqui. Lá na sede tem sempre almoço, né? Esse dia eu estava lá no culto de quarta-feira, a irmã falou, ó, vai ter almoço. A outra gritou, não mexe nele não, que ele é cliente da pastora. Deixa ele em paz. Né? A Liane está aqui, está ali. Ó. Às vezes a gente já tem almoço em casa, às vezes a gente vai almoçar na casa de alguém. Mas eu passo lá e pego. E pego por quê? Não só pela comida, não só pelo gosto, pelo sabor que é delicioso. Mas para não perder a oportunidade de investir. Quando você deixa a oportunidade de investir no reino passar, você se arrependa. Arrependa e não faça isso mais. Porque tudo que você tem é o reino que lhe proporciona. E quando é o reino que lhe proporciona, você precisa ter a dignidade de manter o reino que está te fazendo bem. Eles vão chegar depois de 50 dias, eles após entrarem nas festas, eles voltam, mas voltam com a certeza de uma colheita vitoriosa, numerosa. É Deus dizendo, eu vou liberar vocês, mas vocês não vão para casa sem palavra. Vocês vão para casa, mas pode contar, porque o que vocês estão fazendo, a celebração que vocês estão entregando, o glória e o aleluia que vocês estão liberando, a oferta que vocês estão investindo, vai gerar para vocês uma colheita poderosa. Pode voltar para casa, mas eu espero vocês aqui daqui a 50 dias. E eu não vou ver vocês de mão vazia, porque a minha palavra já foi liberada e a colheita vai brotar. Deus ordenou, pode contar. Conta para quê? Para não se perder na colheita. Conta. Fala para quem está salto. Conta. Festa de cunho anual. Estação. Aqueles que vinham no início, saía do inverno, sabia que a primavera e o verão estavam chegando, chamado de Deus para comemorar, contar os dias. É, não se perca no meio da colheita, vocês têm que voltar. Volta para terminar o ciclo, para fechar o ano. Volta, pega, olhe para quem está na sala e diga: volta, meu irmão. O povo que está acostumado a celebrar já sabe que aquele investimento, aquele retorno, aquela celebração vai gerar para eles uma proporção imensa de colheita. Mas tem gente que quando começa a ver o trigo brotar, ele fica abobalhado. E está brotando mesmo. E está crescendo mesmo. E é muito trigo, hein? E o dia da festa vai chegando e ele já está. Quantos dias já tem? Já passou 20? É 25? Ô fulano, quando é mesmo que a gente tem que voltar lá? E quando começa assim, irmão? Perdeu o andar da carruagem? Perdeu a contagem? Olhe para quem está só e diga, cuidado para não perder a contagem. É como se Deus dissesse, como vocês celebraram, entregaram e festejaram, se prepare, porque eu vou estabelecer uma data. Ô, glória a Deus, eu não sei se você recebe isso, eu já estou terminando, tá? Eu não sei se você recebe isso, mas eu queria liberar isso sobre você. É Deus olhando os fiéis dele na casa e dizendo, eu estou vendo a tua entrega, eu estou vendo o teu choro, eu estou vendo o teu esforço, eu estou vendo. Ô, glória a Deus, esse dia eu vi uma irmã, eu não lembro quem foi, no grupo dizendo, olha, avariou aqui, os trem parou, mas eu vou chegar nem que seja para a oração final. E aí é Deus dizendo, eu estou vendo o investimento, eu estou vendo o esforço, pode contar, marca o dia, porque a bênção já tem dia para acontecer. Daqui a 50 dias eu vou ver vocês de novo e vai ser totalmente diferente. É celeiro cheio. Deus espera o seu retorno. A conferência uma hora acaba, mas Deus espera o teu retorno. Não se perca diante daquilo que Deus vai fazer. Eu me lembro de Gideão. Quando ele olha para o lado, é o anjo do Senhor, e o Senhor que está ali. E ele vai dizer, olha, a gente está em crise, mas segura aí. Segura aí, porque eu não posso te liberar dessa forma. O que Gideão está percebendo é, eu não estou em condição de receber tua visita. Eu não estou em condição de receber essa palavra. Mas eu quero fazer uma aliança com essa palavra. Então espera aí que eu vou em casa e volto. Eu não sei quanto a você, se você tem fé para isso.
Eu já fui em casa buscar oferta no meio do culto. Eu já tirei relógio do braço e dei no meio do culto. É de loucura? Teve um culto lá na sede que o irmão estava pregando e deu uma palavra tão forte que eu tirei o sapato, eu fui para cá descalço. Eu não tinha dinheiro, não tinha oferta. Naquela época eu não tinha nem cartão. Aleluia. Descalço eu fui para casa, mas a oferta ficou. Minha palavra final é essa. Deus confia que você vai voltar. Diga para quem está só, Deus confia que você vai voltar. Diga aí na galeria, diga, Deus confia que você vai voltar. Pega essa palavra, alguém está dizendo, acabou, não tem jeito. Foi lá, festejou e o campo está vazio. Só perdeu, acreditou, investiu tempo, investiu recurso, gastou roupa, gastou perfume, penteou o cabelo, fez penteado, fez unha, foi lá, levantou a mão, bateu o pezinho no chão e nada aconteceu. Não adiantou, olha como é que está o campo, olha o deserto na tua frente, olha os pedregais, mas ele mal sabe que Deus lhe trouxe aqui para lhe dizer, se prepare quantos dias, porque o teu celeiro vai se encher, mas se prepare para voltar. Você pode estar indo sozinho, mas eu quero profetizar que tu vai precisar de ajuda para voltar, porque Deus vai liberar chuva sobre o teu deserto, a semente plantada vai germinar, você vai colher o investimento que você fez no reino. Diga para quem está ao seu lado, quantos dias? Você vai voltar. Mas vai voltar com feixes, vai voltar com oferta, vai voltar com testemunho, os campos vão se encher, a semente vai brotar, e o que eu preciso fazer? Quantos dias? Porque Deus vai fazer. A Bíblia nos garante, aquele que leva a preciosa semente andando e chorando. Tu acha que Deus não está vendo o teu choro? Tá. Tu acha que Deus não está vendo a lágrima? Tá. Mas Deus também está vendo você andando em meio a esse choro. Deus está vendo você acreditando em meio a esse caos. Fica tranquilo, porque tem um campo preparado, a colheita preparada, a alegria e o retorno é garantido. Você vai voltar e não vai voltar de mão abanando. Porque quem veio para destruir, roubar e matar não foi ele. O destruidor está querendo assolar a casa, mas o devorador não vai entrar. A miséria não vai entrar. O deserto não vai perdurar. Porque você veio celebrar. E quem vem celebrar sai com a palavra. Conta os dias, porque a chuva vai descer. Fica de pé, fica. A chuva vai descer. Você crê nessa palavra? A chuva vai descer. Que nunca vai entender. Tem gente que quando tu passa, ela fica no portão olhando, tentando entender, achar uma explicação. Quem sabe dentro da tua família mesmo tem alguém lá que te olha assim, fica... Mas não é que está dando certo.
Mas não é que está acontecendo. E aí quando você começa a lançar a semente, alguém começa a rir, olha lá, lançando semente no deserto. E vai abrir um negócio, alguém passa e ri, olha lá, como é que vai dar certo aqui nesse bairro? E compra um negocinho e fala, já se endividou e se endividou por uma coisa que nem vale a pena. Mas quem não vem aqui não sabe o que acontece, irmão. Não sabe o que nos move. É gente que conhece uma parte só da tua história. Vê você na prova, vê você na bênção, mas não sabe qual foi o processo. E por que que a gente não para se as coisas não estão fluindo? Por que você não desiste, Marcos, quando as coisas não estão dando certo? Porque dessa vez não está dando certo, mas vai dar. Qual é a garantia que você tem? Da última vez também parecia que ia dar errado. É sempre o mesmo ciclo. Parece que vai dar errado, mas nunca dá. Parece que vai afundar, mas não afunda. É Jesus deitado no barco e o discípulo dizendo, será que tu não te preocupa que o barco está enchendo d'água? É porque Jesus é educado, senão Jesus poderia falar, eu não vim aqui para morrer afogado. Eu vim aqui para morrer na cruz. E quem sabe o propósito que Deus tem com ele não perde tempo com coisa à toa. Para de perder tempo com coisa que não é pão. Para de perder tempo da tua vida dando explicação para quem não vai te ajudar. Se eles quisessem saber da tua vida, estavam andando do teu lado. Você precisa dar satisfação, é para Deus. Dobra o teu joelho, põe tua boca no pó, porque talvez tenha esperança. Deixa eu te perguntar. Quanto tempo não tem festa lá? Quanto tempo não tem festa lá? Quanto tempo você não reúne a família para festejar? Celebrar? Mas você já viu, Marcos, como as coisas estão caras? Irmão, esquece o preço das coisas. O que realmente tem valor, você não está dando. Reúne a tua família lá, irmão. Faz uma janta lá para os crentes. Chama a tua família para sentar à roda da mesa. Ora a Deus, agradece pela refeição. Conversa, sorri, se alegra. Esquece essa correria. A gente está numa correria tão intensa que a gente não tem tempo para nada. É tentando botar 25 horas dentro do dia de 24. E a gente sente no corpo, sente. E corre daqui, corre dali, não resolve nada. E aí o que acontece? A frustração. Pega a varoa, vai passear. Quando tu namorava, tu levava ela de bicicleta, não quer levar de carro agora? Hã? A passear tá caro, depende pra onde tu vai, irmão. Depende pra onde você vai. Vai tomar um sorvete na praça, comer uma pipoca. Leva teu filho no parque ali, irmão. Senta para fazer um desenho com ele, pintar. A vida tá passando, filho não quer só comida não, irmão. Você não é um animal doméstico que Deus te deu não, que você alimenta da água, comida, ele vai crescendo lá não. Por falar nisso, né? Até teu cachorrinho tá sofrendo, dá um passeio com ele lá. Leva o bichinho para sair dentro de casa. Prisão domiciliar, irmão. Celebra a vida, irmão. Celebra as pessoas que Deus permaneceu aí do teu lado.
Celebra a família que Deus lhe deu, porque enquanto tu não celebra, alguém está querendo. Então dê valor à família que Deus lhe deu. Ore pela família que Deus lhe deu. Celebra dentro do teu estabelecimento, que enquanto tanta gente quebrou, você ainda está lá. Celebra. Celebra dentro da casa que Deus lhe deu, porque teve gente que perdeu, mas Deus tem permanecido fiel. Celebra. Tu não sabe como está a minha vida, independente, celebra. Uma vez eu tinha um carro e fui para outro estado, preguei em 3 estados, voltei. Falei para a Helena, eu vou porque eu creio que Deus vai me honrar lá e eu vou voltar e a gente vai pagar. Eu sou ruim, irmão, pensa em alguém que gosta de pagar a conta, sou eu. Se eu puder, eu pago do mês que vem esse mês. Sei que prazer é esse. Fui para lá, voltei, peguei um frio, meu irmão, que minha unha ficava roxa. Falei, Jesus, que vento é esse? Quando eu cheguei em casa, não estava com recurso para pagar as parcelas do carro. Segundo carro, acho que eu tive. E o banco ligou e falou, não tem negociação. Já tinha pago 45, faltava só 3. Aí nas 3 ele falou, vamos fazer um acordo amigável. Tu me devolve o carro e eu acabo com a dívida. Eu falei, nossa, que amigo, né? Que coisa boa. Me senti na vantagem. Só que naquele dia, Erlon, eu tinha uma agenda para ministrar de tarde, pastor. Eu fui pregando um culto à tarde, mas quando eu cheguei lá, na igreja de um pastor amigo, de repente ele tá vendo, vai lembrar até do dia. É por isso que eu vou falar o nome. E aí eu preguei, irmão, pensa num dia que você tá com um problema, mas tu se lança. Um culto à tarde, quando eu vi as irmãzinhas dando glória, eu dei lugar, mano. Eu levei quase 100... Uma fé do crente é terrível. Na época ainda era DVD, João. Eu levei uns 100 DVD. Falei, é hoje. Deus me usou tanto aquele dia, mano. Eu dei lugar, mano. Que eu esqueci até de anunciar. Depois deu uma de louco. Eu vim correndo lá de fora, peguei o microfone da mão do pastor. Falei, me perdoa. Mas eu tenho que fazer um anúncio aqui. Não posso ir embora assim. Fiz o anúncio, voltei lá para fora. Os irmãos passando, os irmãos ficaram tão felizes, Júlio, com a mensagem, que eu esqueci de vender. Perto daqui, perto dali, bota DVD para cá, para lá. Eu guardei um monte na bolsa, que eu vi que a igreja estava devaziando. Falei, não vou passar essa vergonha. Guardei logo a metade na bolsa. Quando acabou tudo, eu falei, Senhor, me entreguei. Mas meu problema ficou. Daqui a pouco o pastor da igreja veio e falou, meu irmão, que benção, hein? Não te conhecia, prazer e tal, isso e aquilo, conversa. E aí, conseguiu vender? Eu falei, graças a Deus. Vendi alguns. Ele olhou pra minha cara, olhou pro DVD. Ele falou uma frase que eu nunca imaginei que eu ia ouvir. Ele falou, quantos DVD tem aí? Eu falei, rapaz, tu... Não brinca assim não, tem muito. Quantos? Eu falei, melhor nem contar, pastor. Não sei, uns 20, 30, 60. Uns 90, mano. Eu acho que se espremer, chega. Ele falou, rapaz, mas tu, com esse problema que tu tava, tu ainda conseguiu pregar assim ainda? Eu falei, pastor, eu confesso que não fui eu, não. Eu esqueci mesmo. Ele falou, não, mas tu não pode ir embora assim, não. Chamou o tesoureiro. Conta aí quantos tem. Eu falei, eu vou ali rapidinho já volto. Minha vontade era sumir de vergonha, mano. E 10, e 20, 30, 40. E quando chegou nos 50, ele falou, quer ir na recepção? Eu falei, onde tu fores, eu irei contigo. 60, 70, irmão. Quando eu vi ele acabando de contar, ele olhou pro tesoureiro e falou, vai lá, pega esse valor na tesouraria e dá na mão dele. Porque do jeito que ele se entregou aqui, ele não merece ir embora com esse problema assolando a casa dele. Nesse inteirinho, um amigo pastor que me chamou estava saindo. Ele falou, é você mesmo, vem cá. Pai, pastor.
você que vai ter que vender esse DVD todo aí para devolver o dinheiro para a igreja. Eu falei, eu vou lá tomar um café na... Irmão, nunca mais voltei lá para pregar, não sei porquê. Mas Deus faz. Eu não sei o que você precisa, Deus tem poder para fazer. Mas o que eu preciso? Celebrar. Celebra. Eu não sei quanto tempo você está sem festa na tua casa. Mas hoje a Bíblia diz que ele bate na porta. Se você abrir, vai ter festa. Ele pega a tua casa, adorna, limpa, torna habitável. E logo que você aceita, o Espírito Santo passa a conviver aí. Aquilo que não é dele, ele coloca para fora. E aí a limpeza é aqui embaixo e a festa é lá em cima. Será que nós temos alguém nessa noite que quer sair desse ritmo de choro e quer entrar nesse ritmo de festa? Quer entrar na celebração? Eu só não vou demorar. Seja na galeria. Eu sei o que eu preciso, você sabe o que você precisa. Quanto tempo não tem festa lá? Quanto tempo não tem festa aí dentro dessa casa aqui, ó? É só lágrima, é só choro, só desespero. Mas Deus lhe trouxe aqui para lhe dar essa oportunidade. Se você decidir hoje abrir a porta, ele entra e vai fazer ter festa dentro da tua casa. Alguém diz, não tem como acontecer, mas Deus está dizendo, vai ter festa dentro da sua casa, vai ter celebração, vai ter alegria, vai ter comemoração. Alguém não vai nem entender, mas Deus está aqui lhe dando essa oportunidade. Lá em cima nós temos alguém que quer se decidir. É só você levantar a sua mão, levar Jesus para a tua casa. E a melhor decisão que você pode tomar na sua vida, eu tomei com 14 anos e não me arrependo. Você tem a oportunidade hoje de mudar a tua família, a tua casa. Aqui embaixo alguém, que Deus possa abençoar. De repente você que está em casa, eu não sei a hora que você está assistindo esse culto, essa mensagem, mas você pode se decidir a qualquer momento. Porque se você parou para ouvir essa mensagem, é o momento que Deus escolheu para falar com você. E você pode também se decidir aí agora por Cristo. E eu tenho certeza que Ele vai entrar na sua casa e vai fazer voltar a festa. Que Deus abençoe vocês. E pega essa palavra porque é profético. Conta os dias, porque para quem é fiel, Deus vai fazer chover no teu deserto. Vai ter alegria e festa, comemoração dentro da sua casa. Aplauda ao Senhor em nome de Jesus.